Diálogo RS Podcast, especial Expo Inter 2024. Sábado, 31 de agosto, penúltimo dia da 47ª Expo Inter. Apesar do céu com muitas nuvens em Esteio, o Parque de Exposições Assis Brasil recebeu um grande público. Eu sou Andréa Martins e, junto com Nara Sarmento e a edição de áudio de Marcelo Ribeiro, seguimos direto da Casa da SECOM, conversando com os personagens que fazem essa feira acontecer. Muito bem. Primeira coisa que eu tenho que fazer, já fiz aqui pessoalmente as gurias, é agradecer muito, porque eu sei que sair do pavilhão da agricultura familiar, com os seus business lá, com as suas bancas, né, depois da gente já ter tido concurso, esse é um momento da feira que tem muita gente, né, e estamos aí no final de semana de encerramento. Então, obrigada, gurias, por terem saído. Espero que tenham tomado conta bem direitinho lá das lojinhas de vocês. Apresentar quem está aqui comigo. É a Miriam, que é do sítio Rosa do Vale, Poço das Antas. É isso, né? Miriam, só o teu sobrenome que eu não soube pronunciar. Fala aí teu sobrenome. Oi, Nara. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui. Né, muito bom a gente estar falando sobre o sítio, e o meu sobrenome é Crindes. Ah, isso aí, Crindes, eu ia acertar, então tá. E apresentar para vocês também a Camila Garbim, que é do Armazém do Doce, ela é de pai e filho, e também, tá, olha, pena que o podcast não é em imagem, mas a Camila tá belíssima, com um traje super a rigor. Como é que vocês montaram isso? Todo mundo que tá lá no teu stand tá vestido assim, uniformizado, Camila? Boa tarde, pra mim também, pra minha empresa, é uma honra estar aqui. Esse traje foi montado quando a gente abriu a confeitaria na cidade. Até então a gente só tinha agroindústria, mas aí a gente montou na cidade a confeitaria. Daí no dia que a gente abriu, todo mundo foi vestido assim. Uhum. Daí era que só... é um turbante no cabelo, isso. Cor de rosa, muito legal, muito bonito. Bonito, né, Miriam? Muito bonito. E então vocês têm uma confeitaria na cidade. Na cidade. Isso. Que bacana. Já aproveita para me contar a história da tua. Que idade tu tem? Eu tenho 19 anos, mas nossa empresa começou com a minha mãe quando ela decidiu ter sua independência financeira. Uhum. Então, ela começou fazendo no porão da nossa casa, né? Com o que tinha na época, pequenas encomendas de bolo, doces e salgados. Uhum. E daí, com o passar do tempo, né, junto com a Imater, foi feita a legalização e daí foi construído. E isso vem de... provavelmente vem da tua mãe, da tua avó, é uma coisa de família? Não, só da mãe, no uhum, caso. Tua isso. Mãe que foi pesquisar e foi isso. Se... uhum. Provavelmente ela gostava de cozinhar, né? Sim, ela gostava e daí decidiu se especializar, né? Daí começou a fazer curso e daí decidiu abrir. Uhum. Tá, e tu? Tu tem mais irmãos? Quantos são na família? Como é que tá todo mundo envolvido no negócio? Como é que é? Sim, daí eu tenho mais uma irmã. E daí uma guria que trabalha com nós, que trabalhava na agroindústria, daí eu e ela decidimos abrir a confeitaria, que ela também tem 19 anos, que uhum. O nome dela é Sabrine. Uhum. Daí nós decidimos abrir e daí estamos juntos, né? Pois é, com 19 anos, tão novinha, né? Olha que coisa mais querida. Daí, bom, a tua mãe deve ter adorado a parceria, né? Que isso. Porque aquilo que eu falei, né, pra que a gente tava conversando antes aqui, né, menina, que é uma geração toda que queria sair do campo, que não queria participar da sucessão familiar no campo ou no interior, né, que não havia um interesse. O interesse era ir para a capital, ou era ir estudar fora e tal. Como é que vocês viram essa oportunidade de negócio na vida de vocês, Miriam? No teu caso, já aproveita e conta pra gente como é que é a tua agro. É, a minha história é diferente, né? Porque eu venho de outro estado, venho de uma outra profissão, de uma outra carreira.
E o trabalho na propriedade junto com meu marido foi mesmo uma mudança de ares, uma mudança de carreira, uma mudança de vida. Foi de estilo de vida, inclusive. Sim. Uhum. É, eu sou do interior do estado de São Paulo, sou advogada de formação. É, conheci o meu marido, que é agricultor e que nunca saiu da propriedade, né? Também passou por esse processo de sucessão familiar, de uma propriedade que os avós começaram. E a gente se conheceu pela internet, começamos a namorar, eu vim morar no Rio Grande do Sul e eu estava na minha carreira de advogada e o meu marido trabalhando na propriedade. Lá em Poço das Antas. Isso, em Poço das Antas. E na propriedade sempre teve fruticultura, né? A gente trabalhou, trabalha com uva, com figo, com citros. E eu estava, né, feliz, achando que estava realizada na minha profissão. Mas após o nascimento da minha filha em 2019, eu comecei a ver a vida de uma forma diferente. Isso acontece com a gente quando tem filho. Normal. E eu quis estar mais próxima da minha filha, do meu marido, né? Após assim, o desmame da minha filha, eu teria que voltar para o mercado de trabalho. E eu não queria mais voltar para aquela carreira. Uhum. Eu queria estar mais próxima. Então, a gente tem aqui a nossa propriedade. É um lugar tão bonito. As pessoas vão gostar de vir aqui, conhecer a gente. Ver o que a gente faz, como a gente vive. Então, eu acho que a gente vai trabalhar com turismo. Eu vou trabalhar com turismo na propriedade, agregar valor ao que a gente produz, regularizar a nossa produção. E assim nasceu o Sítio Rosa do Vale. O nome Rosa, já que estamos aqui falando do protagonismo da mulher, o nome Rosa é o nome da avó materna do meu marido. Porque a mulher na família sempre tem essa importância, né? De unir, de trazer, né? Então, eu achei que seria bonito. De agregar, né? Bonito fazer essa homenagem. Então, Rosa é a avó materna do meu marido dali, do local, né? Onde está o sítio hoje. E aí, a gente está num vale. Então, aí daí vem o vale. E sítio porque eu tinha essa visão de um lugar de aconchego, um lugar bucólico, de descanso, de bem receber. Então, assim nasceu o Sítio Rosa do Vale. É o que a gente chama de turismo de experiência, né? É isso. Sim, na propriedade a gente trabalha com turismo de experiência. Uhum. E aí a gente regularizamos a vinícola. Estamos no processo de regularização da nossa agroindústria de geleias também. Porque nós fazemos geleias, compotas, frutas cristalizadas, licores. Mas é tudo um processo, né? Que claro. Demanda tempo e dedicação. E lá na propriedade somos só nós que trabalhamos, né? Uhum. E vocês ambas são estreantes, né? Na Expo Inter. É isso, sim, Camila? Para nós duas é a primeira vez. Uhum. E aí, como é que tu me diz? Como é que tá sendo isso para ti? Até nós estava comentando antes que a gente não imaginava, né, que ia chegar até aqui, andar com aquele carrinho ali, as pessoas diziam, ah, esse carrinho, né, é o máximo, realmente. Você dava pra entrar, né? Nossa, pra nós é a realização de um sonho, né? Tá aqui e ainda aparecer na TV, né? E tá aqui fazendo essa entrevista hoje. Ai, querida. Tá, e como é que estão sendo os negócios, assim? O que que vocês trouxeram? A Miriam também quer saber. O que que vocês trouxeram pra essa Expo Inter? A gente trouxe bolachas, salgados e bolo de pote. Ai, bolo de pote, que delícia. E bolacha, sim, tipo aquelas bolacha, tipo... Bolacha a gente tem caseira... Rosca alemã com coco e leite condensado, milho, grôssole. E daí os bolos de pote tem de limão, tem brigadeiro, leite condensado com bombom e os salgados de calabresa, assado e pastel de carne. Nossa, é mais na área assim de panificados. Ai, que coisa bem boa, já quero ir lá correndo. E como é que estão as vendas, assim? Como é que vocês estão sendo a primeira vez? Porque a Expo Inter é uma feira... Sim, gigantesca, né? É uma vitrine, sim, enorme. Vocês tinham participado já de outras feiras? Nós participamos há uns 15, 20 dias atrás de uma feira daí na Expo Tapejara. Uhum. Daí, no caso, essa é a segunda vez. Uhum. Nós até não tinha, né, muita noção, né? Mas a gente tá vendendo bem, sim.
E a gente teve que voltar também, buscar mais bolachas. Uhum. Repor então, o estoque. Isso, uhum. Isso frequentemente acontece aqui, sim, né? Porque realmente tem essa... O pavilhão da agricultura familiar é uma coisa que o urbano, nós, né? A gente que mora na cidade, a gente tem um carinho muito, muito especial. É muito especial. E é muito bom, além das compras, é muito bom a gente chegar e ter um tempo para conversar, ter esse tipo de conversa que a gente está tendo aqui, né? Sim. Eu não resisto. Cada vez que eu vou, eu quero saber da onde vieram, né? Como é que é, como é que é o lugar onde eles produzem, como foi essa questão da sucessão familiar. E aí tu vê, às vezes tu vê o avô, o pai, a mãe, os filhos trabalhando juntos na mesma agroindústria. É muito, muito bacana. Miriam, o que, que vocês estão trazendo e como é que foi a experiência de vocês, né, a estreia na Expo Inter? Desde que eu vim morar no Rio Grande do Sul, a gente visitamos a Expo Inter todos os anos, né? Então, para mim também é um sonho estar aqui. O ano passado, quando eu vim visitar, quando eu fui embora, eu fui com aquele assim, ai meu Deus, será que o ano que vem eu vou estar aqui? Ai, olha só que lindo, que legal. Minha agroindústria vai estar regularizada, será que eu vou conseguir ir? Né, fomos, nos inscrevemos, fomos selecionados e eu tô muito, muito feliz mesmo, muito grata de estar aqui. É um evento incrível, assim, uma vitrine, o tanto de pessoas que a gente conhece, de outros... Né, agricultores que a gente tem contato, de experiência que troca. Essas trocas que são os networking, né? Que são as coisas que ali na frente podem render outros contatos e outras feiras e assim o crescimento acontece, né? O coleguismo ajuda mesmo. Também, Às vezes a gente está sozinho no estande, precisa no banheiro, aí o vizinho cuida do seu estande, isso é muito legal. Cara, isso eu também já notei, como tem isso, né? Não tem eu concorro contigo, porque eu quero vender mais que tu. Não, é o do lado ajudando o do outro lado, isso também já tinha observado isso, né? Que vocês se ajudam, né? Sim, e o mais legal é que todo mundo vende. Todo mundo vende. Você conversa com o pessoal de outras vinícolas, né? Eu estou com vinhos e espumantes, com suco de uva, premiado. Premiado? Sim. Olha, que legal. Qual foi o prêmio? No concurso? Suco de uva integral, no concurso da agroindústria. Nós ficamos em terceiro lugar. Ah, estreando já com prêmio. Que legal. Sim. Parabéns, Miriam. Também tivemos que repor. Tivemos que buscar estoque. Mais suco. Uhum. E, então, todo mundo vende. E todos os produtos. É uma coisa que eu tenho observado aqui, que eu já participei de outras feiras, né? A Expo Inter é a primeira vez. Mas a gente sempre vende mais um produto em detrimento do outro. Aqui, não. Aqui você vende todos os produtos. Tudo que tu tiver oferecendo, vai. Sim. Porque tem um público muito diverso, né? Então, tem pessoas que gostam mais de vinho suave, tem pessoas que gostam mais de vinho seco. Então, sai tudo. Então, é muito gratificante essa experiência de participar aqui da Expo Inter. Eu estou muito grata e muito feliz. Ai, que coisa linda. Bom, eu vou fechar e liberar vocês, que eu sei que vocês têm que cuidar da lojinha, né? Tua mãe deve estar chamando por ti lá, né, Camila? Tu tá com mais quem aí, Miriam? Quem que tá contigo na parceria, teu marido? Sim, meu marido e a minha filha, Dandara, de 4 anos, que veio com a missão de vender vinho, mas assim, meia hora depois ela já cansou, já não queria mais vender vinho, já queria comprar os brinquedos no parque, sim, mas tudo bem. Normal, com 4 anos não se esperava outra coisa, né? Sim. Gurias, pra gente fechar, o que vocês imaginam depois dessa experiência que vocês tiveram? E mulheres estreantes, né? Felizes com os resultados, o que é muito legal de ouvir nessas histórias. Camila, o que vocês pensam para o futuro? Não é o futuro, mas assim, projetos que vocês têm aí para a agroindústria de vocês daqui para frente? Tu, tua mãe, tua irmã, enfim. Eu até comentei que a mãe sempre falava que nós não ia conseguir vir para cá, né? Que ela pensava que isso não iria acontecer, né? Mas vir para cá é uma oportunidade em que vai abrir portas para a gente, com certeza, ser maior. De repente, até abrir mais em outros lugares. Uhum. Também vender mais para outros lugares, para fora.
aqui é o lugar onde abre, né? Onde você vê um público muito grande e a vontade de voltar aqui e vir de novo, isso é muito bom, né? Uhum. Então, e a sucessão, como você falou, é o que aconteceu comigo, né? Porque eu acabei o ensino médio e não quis ir fazer faculdade. E daí quis ficar na minha propriedade, porque se eu saísse de lá, isso ia acabar, né? Uhum. E a propriedade hoje... Que tu tá não... tocando junto... Que são três isso. mulheres tocando o negócio. É, eu, né? A mãe, a Sabrina... Daí e tem mais uma funcionária. Isso. Uhum. E daí o Júnior que tá aqui comigo, que é meu namorado, ele começou a trabalhar com nós agora. Boa. Nesse ano. Tem que botar o namorado pra trabalhar. Isso aí. Sim. Isso aí. E daí, que nem se eu saísse de lá, a minha propriedade, querendo ou não, ia perder o valor, né? Sem dúvida. E hoje, no interior, a gente não é mais, que não tem nada, né? Hoje, a gente consegue ter a nossa própria empresa, né? Não precisa ser mais funcionário de ninguém. Muito lindo. Muito lindo. Ai, Camila, muito bom te conhecer, e tá? Grande prazer. Nós pretendemos também abrir uma cooperativa mais pra frente, pra trazer os produtos do nosso lugar pra cá. Muito bom, muito bom. Miriam, e vocês? Aliás, vocês podem passar os contatos também de vocês, né? Quem quiser conhecer, a Expo Inter vai terminar. Mas acha, tem Instagram, tem... Uhum. Passa, Camila, por favor. Deixa eu passar para ela ali o microfone. Eu Isso. vou passar o da confeitaria, que é Isso. Angélica Confeitaria. Tá. Daí lá no Instagram. Tá bom. @ Angélica Confeitaria. Isso. Uhum. Isso aí. Quem quiser conhecer também vai poder encontrar vocês lá no Instagram. Miriam, tu tem que dar teu contato e fala do teu projeto... Né? Porque vocês têm um turismo de experiência. Quem quiser ir lá conhecer vocês, como é que faz? Nossa, eu tô aqui emocionada com a fala da Camila. Porque... Bonito, né? Sim. Gente, ela tem 19 anos. Olha que lindo. Ela tá vendo uma oportunidade de futuro, né? Numa propriedade dela, da família dela. Já trouxe um namorado junto. É uma história muito bonita. Muito bonita. Eu tenho a minha filha, né? De 4 anos. E eu gostaria muito que ela também ficasse na propriedade no futuro. Né? Então, eu fico muito emocionada. Parabéns. Adorei também te conhecer. Muito lindo mesmo. Olha, eu pretendo agora, no futuro, no ano que vem, ganhar o primeiro lugar. Para poder desfilar. Ué, estreante já ganhou o terceiro. Quem diz que não? Como não, né? Sim. Mas eu acredito que agora a gente vai... Eu né, no momento que a gente está vivendo no estado... Eu estava querendo focar na venda dos produtos, né? Só que aqui eu estou tendo muito contato com o pessoal da região metropolitana e estou falando do nosso turismo. Nós temos lá na nossa propriedade uma pizza na uva com roda de samba, a gente tem passeio de trator, piqueniques. E eu estou vendo bastante pessoas interessadas em nos visitar. Em conhecer. Inclusive, já recebemos... Né? Teve um dia que meu marido precisou voltar para a propriedade e já recebemos visita. Já estou recebendo no celular pessoas querendo agendar. Então, eu acho que a gente vai ter agora uma grande movimentação no turismo rural da nossa propriedade. Uhum. E eu acho que, então, é isso, né? Focar no turismo, focar nos produtos. E como que a gente te acha para ir lá conhecer a propriedade? Pode achar no Instagram, o nosso @ é Sítio Rosa do Vale. Tá. E as visitas são com agendamento. Lá no nosso Instagram tem o nosso WhatsApp, mas pode entrar em contato pelo WhatsApp, que é 51-DDD-99586-7921. Certo, maravilha. Mas no Instagram a gente acha tudo, né? Isso é que é bom, porque ali tu já tem todas as informações. Gurias... Sem palavras. Olha, foi muito legal mesmo conhecer vocês. E vamos pegar o carrinho para voltar. Acho que eu já vou de carona, porque eu também não fiz as minhas comprinhas ainda. Mas olha, parabéns. É muito legal ver mulheres assim, fortes, tocando seus negócios e abrindo mão de uma loucura com uma carreira que tu tinha, Miriam, direito e, né, e abrir mão disso para apostar no seu próprio negócio, numa melhor qualidade de vida, criar filhos de um jeito mais legal e tal. E a Camila, com 19 anos, dona do seu negócio, olha isso, é muito legal, muito lindo. Obrigada, tá? Muito obrigada, bom conhecer vocês.
Muito obrigada, obrigada pela oportunidade e te aguardo lá no sítio para sambar na uva. Eu vou. Muito obrigado. A gente agradece muito a oportunidade. Diálogo RS Podcast fica por aqui. E quem quiser acessar esse conteúdo especial sobre Expo Inter, os episódios estarão disponíveis no YouTube do Governo do Estado e no Spotify. Abração a todos.